E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Paula Giometti, moro aqui em Tromsø, no norte da Noruega, terras vikings. Eu também sou escritora, escrevo sobre livros relacionados ao Ártico, à cultura nórdica e viking. E hoje estou aqui em mais um vídeo que eu decidi gravar. Eu estou gripada, não estou com muito ânimo para poder sair e levar vocês num passeio lá fora. Fiz teste, deu negativo e agora eu tô simplesmente aproveitando um pouco para me recuperar mais, lendo um material que eu estou sempre estudando, né, sobre cultura nórdica, sobre temas relacionados aí ao universo viking. E também eu tenho trabalhado bastante na divulgação do meu livro La Señora de la Tundra, que saiu na Espanha. Inclusive, ele ainda não está disponível em português, mas daqui 2 meses, acredito, a editora no Brasil vai publicar. Eu tô ainda meio doente e eu não tenho tido muito tempo e energia e chance de fazer algumas divulgações na Espanha. Também não tenho nem como sair daqui ainda, né? Não é tão perto assim da Noruega e eu teria que ir de avião. Então, existe já um trailer do livro, que parece até um filme. Um minutinho de trailer, ficou muito bonito. Eu não sei se vocês já tiveram oportunidade de assistir, mas eu gostaria de convidar você a assistir esse book trailer, fazer uma curtida bem da hora lá para mim e fazer um comentário. Pode ser em português, pode ser em espanhol, o que for. Porque isso ajuda a engajar o vídeo, a dar mais credibilidade. Infelizmente, hoje as coisas são números, né? Quando eu comecei com a minha carreira de escritora, a internet já era importante, mas eu ia aos eventos presencialmente mesmo e eu ficava ali em pé 11 horas por dia vendendo livro. Chegava a ficar rouca, né? Então era muito exercício, muita atividade. Mas agora, como eu não estou no Brasil, as coisas são diferentes. Eu uso as redes sociais, né? O YouTube para me ajudar a divulgar os trabalhos que eu tenho feito. Então me ajudaria muito se vocês pudessem ir lá fazer uma força, né? Me dá essa força, falando sobre o book trailer que tá bonito, ou que gostaria de ler a história, alguma coisa assim. Qualquer comentário que vocês quiserem deixar já ajuda. Tá no canal da editora, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês acharem. A editora chama Caligrama e vocês vão encontrar lá o trailer do meu livro. Tem gente que acha que o livro vai virar filme, ainda não, né? Mas se o livro for bem vendido, a gente tiver aí um bom retorno das pessoas interessadas, eu acredito que não demore tanto assim, ou que pode ser que demore muito, mas existe sempre uma possibilidade, né? De alguém se interessar e quem sabe virar uma história aí cinematográfica. Eu acredito que assim, só não tem jeito para morte, né? Tudo para mim é possível. Então, com vista nisso, eu tenho fé de que um dia pode acontecer. Tem alguns filmes que a gente vê às vezes no Netflix que a gente fala, nossa, que, né? Filme chato, filme ruim. E tá no Netflix, inspirado em livros ou em outras coisas, mas eu realmente acredito que hoje a indústria do cinema e dos livros está crescendo muito graças também à internet.
Também vou aproveitar para mostrar para vocês um pouco aqui, né, do meu ambiente de trabalho. Por exemplo, tudo aqui tem uma história, né? Isso daqui eu ainda vou fazer alguma coisa, eu não sei bem o quê. Esse aqui eu comprei na Torre de Londres, quando eu fui passear com meu irmão. Eu falei, ai, isso aqui me remete muito aos livros góticos, às histórias dos vampiros. Aí eu comprei, queimei a velinha e deixei assim, para ele ficar bem no estilo das histórias. Aqui eu ganhei de um amigo meu, né, um vizinho meu antigo do Brasil, ele faz materiais com. Ele faz itens muito bonitos com madeira de lei que ele pega das casas de demolição, casas que são demolidas. E aí ele monta alguns adornos. Eu vou mostrar mais para vocês. Aqui eu tenho pergaminhos. Pergaminhos feitos de papiro, né? Como os antigos egípcios faziam o papel. E aí eu fui no Museu Britânico e peguei, comprei essas amostras. Aqui eu tenho uma velinha para dar um cheirinho bom. Ela tem um cheiro de orquídea doce. Também essa aqui é uma pedra que eu fiz esse símbolo, né, relacionado a um símbolo de é como se fosse uma simpatia para que as coisas deem certo. Aqui é onde eu organizo meus materiais, por exemplo, esperas, que são coisas que eu estou aguardando até um resultado, conteúdos do YouTube que eu posso postar, e eu sempre vou enchendo aqui com coisas, novidades, coisas que eu estudei para trazer para vocês. Tundra é relacionado aqui com coisas relacionadas ao meu livro, né? Então, o mapa que foi feito, detalhes que estão sendo ainda arrumados do livro, tanto no Brasil quanto na Espanha. Simbiosa, que é o meu livro, Simbiosa e a Ameaça no Ártico, que conta aqui a história da minha cidade. Eu estou tentando trazer ela em inglês, né? Então isso aqui são coisas importantes para eu resolver. E aqui, ações para 2022. Todas as coisas, os planejamentos que eu tenho para esse ano, para dar um encaminhamento para eles. E aqui, meu irmão que me deu, ele foi para o Egito e trouxe para mim, né? A estátua do Deus do Sol, aqui. Horus, né? E a estátua do Íbis, que é o Thot, que é o deus relacionado aos escribas, escritores. E aqui duas pedras da pirâmide. E aqui eu também tenho uma caneta, que é esse Íbis, essa ave que representa a sabedoria e o conhecimento científico, a escrita no Egito Antigo. Aqui eu tenho um porta-copo, que é inspirado nos símbolos dos homens primitivos aqui da Noruega. Enfim, microfone, entre outras coisas. Eu também tenho aqui, aqui é o meu, minha bagunça dos meus livros, umas flautas que eu tenho aqui bagunçadas, e eu também estou preparando um material em breve
que é para poder tirar foto com ele e vai ser um bastão xamânico. E aí depois, quando eu fizer, eu mostro para vocês. E aqui eu tenho alguns livros que foram publicados no Brasil, como por exemplo, essa aqui são as versões anteriores do Código das Águias, O Chamado dos Bisões, O Destino do Lobo, né? Eu tenho aqui o The Destiny of the Wolves, que foi escrito em inglês. Tenho também aqui o Draco e a Elite dos Dragões Dourados, uma história sobre dragões. Publiquei também um livro de terror, esse aqui, o Post-Mortem, faz um tempinho já. Esse aqui foi o primeiro livro que eu escrevi, quando eu tinha 11 anos, ou Noite ao Amanhecer. Foi publicada pela Cassandra Hills. E aí também, só que hoje ele tá nessa cara aqui, olha que bonito. Né? Hoje ele é vendido pela Elo Editora e vendido nas escolas. O Chamado dos Bisões, ó, como ficou bonita essa nova edição. Aí tem o Código das Águias. Ui, não voa não, minha filha. Só tem você aqui, não tem outro não. Ficou bem bonito também a edição. E o Destino do Lobo, a mesma capa que a versão... Ai, todo mundo querendo sair correndo. A versão estrangeira do meu livro, né? O Destino do Lobo. Esse aqui acho que é o que mais vendeu. E também eu tenho aqui o Simbiosa e a Ameaça no Ártico, que eu já mostrei para vocês, ou comentei, né, em outros vídeos. Fala sobre a história de... uma história de fantasia aqui da cidade onde eu moro. Lembram que eu contei para vocês de um amigo meu do Brasil que vende uns artefatos feitos de madeira de lei, de demolição? Então, esses aqui são os itens que eu comprei dele, são muito bonitos, bem trabalhados. E aqui também tem esse que eu gostei bastante. Tem esse daqui que é o símbolo do infinito. E aí ele prensa as madeiras umas nas outras e faz esses desenhos, ó. Então, são bem especiais. Nenhum item é igual ao outro. E esse daqui, ó, que tem um olho de tigre. E junto dele, você tem aqui essa ônix, né? Então, ela tem uma dualidade aqui, ó. Muito bonito. E esse também é um brinco, um par de brincos. Eu gosto bastante. Também tenho aqui, ó, umas coisas que eu uso para complementar para os meus livros, né? Um corvo com o símbolo da, né, eles chamam de Elmo do Terror, que é um símbolo que os vikings usavam, que eles acreditavam que afugentava os inimigos deles, né? Então, esse aqui, tenho minhas luvinhas, tudo que eu uso aqui também para poder ajudar a divulgar os meus livros. Tinha até um vídeo que era sobre eu falando, né, sobre magia nórdica, mas eu não sabia se vocês iriam se interessar por esse tema, fiquei meio assim, mas é um tema que eu acabo estudando para de qualquer maneira colocar nos meus livros, né? Já que os meus livros envolvem magia, fantasia, então de certa forma eu acabo aprendendo muita coisa paralelo aos meus estudos para poder escrever os livros, né? Por exemplo, A Senhora da Tundra eu levei mais de 10 anos para escrever, então imagino o tanto que eu tive que ler, né? Me integrar para conseguir fazer ou falar sobre esse assunto. Então deixa aqui escrito para mim se vocês teriam interesse nesse vídeo, que já está até pronto, na verdade. Fala curiosidade de como que os feiticeiros antigos, né, na Islândia faziam as magias deles e usavam os símbolos das runas para fazer os encantamentos. Eu comprei até uma bolsinha Sammy, ó, que
que eu deixo aqui também pendurada, né? Feito aí com pelo de rena e tem essas cores que é como se fosse aquela manga, aquele babado da manga da roupa sami, né? Então, assim, é uma forma de eu também me integrar à cultura deles e também eu falo sobre eles nos meus livros, né? Então isso eu trago um pouco mais para minha vida e eu gosto bastante. E se você tem interesse em adquirir um dos meus livros, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo os links que vocês podem acessar para poder adquirir no Brasil. Um bom fim de semana para vocês ou uma boa semana e até o próximo vídeo.